Tônica é a contração do apertar. Sabe quando a gente aperta os dentes, encosta os dentes, a gente está contraindo a musculatura, está fazendo uma atividade muscular do tipo tônica. A fásica é quando ela é fásica, existe uma adaptação muscular. Isso acontece quando? Quando a gente movimenta de um lado para o outro a mandíbula. A gente faz aqui uma atividade de ranger ou bater os dentes, tá? Então, tônica, apertar, fásica, ranger. Tá? E aí, obviamente, existe a contração do tipo mista, que é aquela que varia entre tônica e fásica. E o que é importante aqui? É importante saber que, vou até fazer um link aqui para vocês, que cerca de 88% do nosso bruxismo do sono acontece a uma atividade muscular do tipo fásica. Isso não é interessante?